Planeta Porto 2015, a Arena Xamuá tá demais. A gente tá aqui com o grande Xande e a galera da Harmonia do Samba, que hoje promete quebrar tudo. É isso aí, Xande? Subir pra quebrar, né? O Brasil reunido aí não tem jeito. Tem que subir pra fazer bonito, já já. Tem novidade pra esse show? Tem, a gente tem músicas novas. A gente tá lançando, inclusive sai amanhã um EP que a gente acabou de gravar. E hoje a gente apresenta pelo menos duas músicas novas. Quer dizer, talvez umas três músicas novas já do EP e pra gente é a novidade maior aqui. Carnaporto, vamos ensinar a rapaziada como é que é o negócio e fazer a alegria da turma. Dá pra fazer um pouquinho aí pra gente? Dá, pô. Ai, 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 chora viola, bota a viola pra chorar, chora viola, bota esse povo pra samba, ai, ai, ai. É um samba de roda gostoso, o povo vai daqui a pouco se deliciar, cair no samba. É isso aí, galera. Planeta Porto 2015, tá demais. Tenho que comer aí? Eu só quero se for agachadinho. Tem gente que só anda de mansinho, tem gente que só bebe um pouquinho. Mulheres que... Terceiro dia de evento e acabou de subir no palco o Xande com a Harmonia do Samba. Na sequência vem o Jamil no trio elétrico e vai quebrar tudo. Você que tá ligado no Mistura Urbana TV é o nosso convidado pro Planeta Porto 2015. Vem com a gente. Tem homem que não aguenta ver mulher, sou eu. Tem homem que nem sabe o que é. Não sou eu. Tem gente que só faz com camisinha. Pessoas que só usam quando quer. Prefiro prevenir, dar um jeitinho. O sexo seguro com carinho. Você pode fazer a caixa. Agachadinho, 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 agachadinho. Agachadinho, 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 agachadinho. Tem gente que só anda de mansinho, tem gente que só bebe um pouquinho. Mulheres que esquecem dos maridos e acabam dormindo com o vizinho. Eu gosto de comer arrumadinho, agora tem que ser escondidinho. Por isso é que eu só fico agachadinho. Vai, canta, canta. Agachadinho, agachadinho. Agachadinho, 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 agachadinho. Tem homem que não aguenta ver mulher, sou eu. Tem homem que nem sabe o que é. Eu não. Tem gente que só faz com camisinha. Pessoas que só usam quando quer. Prefiro... Esse Planeta Porto 2015 tá demais. A noite começou com a Harmonia do Samba e na sequência vem a galera do Jamil. A gente tá aqui com o Levi Lima mais uma vez, né, Levi? Tivemos junto aí a oportunidade de estar no carnaval fazendo o material de vocês. E cara, como que vai ser essa micareta? Ah, vai ser daquele jeito, né? Eu acho que é um lugar importante e especial. Porto Seguro é um território inicial do nosso país e que abraça a nossa população inteira. Todo mundo é apaixonado por essa cidade, por esse lugar paradisíaco. E poder fazer show, cantar aqui para pessoas do Brasil inteiro é sempre um prazer muito grande. A gente toca aqui direto ao longo do ano, sempre tocamos aqui em Porto Seguro. E hoje vai ser aquela energia do Jamil, aquela energia de carnaval. O Xande tá arrebentando já em cima do palco, um grande amigo. E daqui a pouco é a nossa vez de subir lá e trazer essa energia, essa alegria pra galera. Tem uma galera de Porto Velho, tem uma galera de Tocantins, tem o Brasil todo, pô, e levar a música de vocês pro Brasil inteiro, eu acho que isso é muito importante. E tem alguma novidade aí que a gente pode levar de primeira mão lá pra aquela galera em Curitiba? Primeiro o DVD, Jamil e Todas as Praias, que a gente gravou no final do ano passado. Uma parte dentro do mar, o palco dentro do mar com a turma nas lanchas curtindo o show. A galera dentro da água, em terra firme também. A outra etapa foi gravada em Salvador, num acústico, um lugar também lindíssimo, chamado Ponta do Maitá, que tem o pôr do sol mais lindo do Brasil, eleito por uma revista e um jornal de veiculação nacional. E a outra novidade, que você falou primeira mão, eu vou falar então. A gente acaba de emplacar a quinta música em novela.
Na próxima novela da Globo, que vai ser lançada, chamada I Love Paraisópolis, tem mais uma música do Djamil, já é a quinta música em 4 anos dessa nova formação. E a gente está muito feliz e estou aí contando essa novidade para vocês. Levi, manda aquele abraço para a galera lá de Curitiba. Galera de Curitiba, sou apaixonado por vocês. Um dia ainda vou morar nessa cidade. Turma da WS, a galera daí do Carnafacu, todo mundo que faz evento. E que prestigia sempre os artistas aqui da Bahia. Muito obrigado a vocês e um beijo pra toda a turma. Tô com saudade, já quero voltar. Fiquem com Deus. Passe que leva raio ao brilho de cor amarela. A noite começou com a harmonia do samba e na sequência tem aqui o Djamil. Você que tá ligado no Mistura Urbana TV é o nosso convidado pro trio do Djamil. Vamos ver o pôr do sol e ter a mão. Uma estrela só não é constelação. Sem destino vamos juntos passear feito nuvens no céu. Derramar a tinta colorida. É o vento que passa que leva raio ao brilho de cor amarela. Planta o pé no chão. O amor dando volta na terra. Arco-íris de luz, aquarela. Banda coração. Vamos ver o pôr do sol e dê a mão. Uma estrela só não é constelação. Sem destino vamos juntos passear feito nuvens no céu. Derramar a tinta colorida.